cheiro aqui, cara. Valeu. É, cara. Tá vendo? Aham. Cortado aqui, ó. Deu uma mudada aqui, né? As madeiras aqui também. É, olha o tamanho daquela aranha ali, Alex. Ah, nossa. Essa deveria ser a casa da aricnídea, né? O que mais tem aranha aqui, cara. Tá vendo ali? Olha ali, cara. Onde? Lá onde tá o foco da minha luz. Ah, olha lá. A GoPro não vai dar pra ver bem no antes. Vai. Vou até aproximar no zoom depois ali. Ah. Caramba, cara. Que perigo isso aqui, cara. Ó, tem maribondo lá em cima, ó. Tem. Salve. Salve, pessoal. Vamos ver se vocês viram aqui. Olha a lenda do camponês, pessoal. Pra quem não conhece. Eu já flagrei ele bem aqui, pessoal. No vídeo anterior eu até mostrei ele aqui pra vocês. Onde eu já vi ele. Salve! Camponês! Plantação de aipim. Oi? Plantação de aipim. Ele já apareceu aqui pra mim, Alex, ó. Ele apareceu aí, né? No meio da plantação. Agora mudou a plantação, não era isso aqui, mas... Pois é. Ele apareceu aqui, cara. Não, é só um valo mesmo e pastagem. Salve! Tu veio aqui de dia, Alex? Durante o dia? Acho que não, né? Eu vim contigo ainda, pô. Ah, é verdade, verdade. Tô esquecido, cara. Tava procurando lenda, daí nós... Ah, é verdade. Tô no caminho. Fazia um ano que eu não vim aqui, eu trouxe tu aqui, né? Uh-huh. Isso, tem isso mesmo. Vamos entrar lá dentro e vamos contar a história do local aí pra vocês lá dentro, tá, pessoal? Tem que cuidar com a aranha aqui, cara. Peço licença para entrar no local. Passou, hein? Licença para entrar na casa. Ó, que barulho é esse, Alex? Meu Deus, Alex. Que isso, cara? O que é isso aí? Não sei, cara. Que é isso, cara? Escuta vozes, cara. Tô escutando vozes, cara. Escutando. Não tem ninguém aí, cara. Não sei, cara. É? Não sei. Que isso será, né, cara? Ai, meu Deus. Ô, cara, que perigo. Ó, olha só. Tu viu? Um barulho agora, pessoal, bem no começo do vídeo já.
deixou meio, tá ligado? Ai, tá dando as costas, cara. Tu viu, Alex? Viu? Cara, arrepiante, né? Meu Deus, cara do céu, que isso? Cara, vamos contar a história do local, que isso aqui já tá assustador demais, Alex. Vamos contar a história. Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Voltamos aqui na lenda do camponês, tá? Depois de alguns meses aí, para ver como que se encontra a casa e ver se ainda o camponês habita nela, o espírito dele. Chegando aqui, pessoal, já se deparamos com barulhos externos vindo de fora para dentro, e quando nós entramos aqui, essa porta onde eu estou já fechou na nossa frente. Algo assustador e bizarro. Para quem não conhece essa lenda, pessoal, há muito tempo atrás morava um senhor aqui sozinho, conhecido como camponês. Ele gostava de cultivar, né, os seus plantios aqui, sua horta. Cuidava de gado também, e ele tinha por costume emprestar dinheiro para a vizinhança também. Além de camponês, ele era conhecido como um agiota aqui da região. Só que isso acabou caindo em bocas erradas, e vieram aqui pessoas maldosas e tentaram roubar o dinheiro dele, tá? E, cara, ele era muito daquele cara ruim assim. O pessoal veio aqui, bateu nele, pediu onde estava o dinheiro, e ele não entregou, pessoal, dinheiro nenhum. Até que eles bateram tanto nele, tirou a sua vida. E depois que tirou a sua vida, o espírito dele retornou para a sua casa, pois ele era muito apegado com esse local. Vou estar fazendo esse vídeo aí com o Alex, tá? E o canal dele vai estar na descrição, como sempre, pessoal. Então, bora lá e vamos investigar essa casa junto com a gente. Então, Alex. Ó. Oh. Era catar, mano. Olha aqui, quer ver? Ah, pra você ter uma borboleta, um mosquito. Olha ali. Cara, essa casa aqui não dá um. Parece que dá um mau pressentimento no cara. Meu gente, Deus. Não dá? É terrível essa casa, cara. Olha a energia que tá aqui, não, cara. Não é porque a gente aí tá de casaco, mas olha como é gelado aqui dentro. Sim. Hã? É frio, né? Muito mais gelado do que lá fora, cara. Muito frio aqui, pessoal. Entendeu? Muito, muito, cara. Camponês, você vai aparecer pra nós hoje? Sim. Essa casa é cheia de aranha. Meu Deus. Caramba, Alex, de volta, cara. Assustador, né, cara? Tá com a luz aí? O meu esqueci, cara. Tirei da bolsa e esqueci de pôr. Caramba, que energia nessa porta, cara. Escamado, cara. Pode aparecer alguém a qualquer momento. Sentimos uma presença muito forte aqui nesse local. Sentimos uma presença muito forte aqui nessa casa.
É a presença do camponês que está aqui? Apaga essa LED. Tá oscilando, tá vendo? Força. Se for a presença do camponês. Isso. Vai lá, aproxima. Aproxima aí do equipamento. Chega mais perto do equipamento, isso. Camponês. Carregue as luzes pra nós. Até o vermelho. Opa. Olha só, Alex. Ai. Nossa, cara, tá muito perto da gente. Então é você, então, camponês. É você. Ah, por isso que a gente sentiu a sua presença aqui. Chega mais perto, se manifesta pra gente. Camponês, camponês, isso. Se manifesta. Mais próximo, mais próximo. Tique, eu vi uma sombra ali, cara. Um vulto, cara. Eu falei. Eu vi. Eu vi, cara. O vulto bem aqui, cara. Tu viu um vulto aí? Ele entrou aqui dentro. Entrou aqui dentro desse quarto, cara. Bem na hora que eu falei que... Eu vi um vulto, fechou essa porta, tu viu? Aham. Hã? Bem na hora, cara. Não, bem na hora, cara. Bem na hora. Cara, isso é... Não, nítido. A câmera aí... Pegou tudo, né? Tudo. É a segunda vez que essa porta pegou bate certinho, hoje. Certinho, cara. Segunda vez já, Alex. Certinho, pegou. Pra cima dessa casa, porque tem muita aranha, pessoal. Cara, eu vi aquele vulto. Provavelmente é do camponês. Assustadora. Essa casa assustadora, né, Alex? Não, eu vi o formato, era o formato de uma pessoa certinho. Thank you.
Olha ali, olha ali, o que é isso aí? Caiu isso aí, ó. Capaz? Quase em cima de mim. Sério? Aham. Olha aí, cara. Caramba. Chegou a pegar? Olha. Peguei, peguei, aham. Olha aqui, cara. Tá balançando ainda, ó. Tá balançando. Caramba, cara, olha. O que que aconteceu? O que será, né, Alex? Meu. Salve. Camponês, é você? Cara, não sei, ele costumava aparecer aqui fora, por isso que eu vim aqui dar uma olhadinha. Ele nunca apareceu dentro de casa. É? Sempre lá fora, ó. Você viu esse vulto bem aqui, ó? Sim. É, não, o vulto o cara sente aqui passar, né? Não, eu vim em formato de um homem. Ah, tu viu o formato dele? Eu vim dele? Em formato de um homem ali. Entendeu? Aham. Não é o vulto, eu vim em formato de um homem passar aqui. Assustador isso aqui. Alex, eu vou encerrar esse vídeo, cara. Pessoal, vamos estar encerrando esse vídeo, tá? Quem sabe de volta aqui outro dia pra fazer mais uma investigação, tá bom? Forte abraço, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu!